Fale, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu trago a vocês uma informação que vai ser do agrado de muitas pessoas, principalmente, é claro, para quem joga no Xbox One, né, rapaziada? Porque temos uma informação muito interessante que muitas pessoas já estavam esperando há um tempão. Que sim, rapaziada, o PES 2021 estará gratuito no dia de amanhã. Eu vou passar pra vocês todos os detalhes, então fica ligado até o final do vídeo. Vai ser curto, vai ser só pra trazer essa informação rápida. Então fica de olho, lembrando, já deixa o seu like aqui no começo do vídeo. Também se inscreve aqui no canal, porque eu sempre estou trazendo informações de tudo que se relaciona de alguma forma ao PES e o FIFA. Tranquilo, vocês sempre vão ver informações aqui de tudo que se diz em relação às atualizações e coisas do tipo, beleza? Então sem perder tempo, rapaziada, bora pro vídeo. Bom, galera, como vocês sabem, já estava um tempo já esses rumores falando que talvez o PES estaria, assim, entrando no catálogo da Game Pass. Inclusive, muitas pessoas estavam me perguntando quando isso poderia acontecer, porque quem não sabe, algumas pessoas que jogam no PlayStation possivelmente não sabe disso, que sim, todo mês a Xbox, a Microsoft, para ser mais específico, lançam jogos na Game Pass, que é simplesmente onde vocês podem jogar os jogos gratuitamente. Parecido com a PS Plus, que todo ano tem 3 jogos gratuitos para quem joga no PlayStation, então sim, quem joga também na Xbox também tem esse benefício, né, rapaziada? E eu diria pra vocês que por muitas vezes jogos são até bem melhores do que o que a Sony oferece na maioria das vezes, né, galera? E dessa vez não será diferente, né, galera? O recém-lançado PES 2021 entrará também na Game Pass no dia de amanhã, né, galera? Segundo ao site Tecmundo, quem quiser dar uma olhada na matéria completa, vai estar aqui na descrição para vocês verem todos os detalhes do tipo. No dia de amanhã, 7 de janeiro, o PES 2021 estará se entrando oficialmente na Game Pass e estará assim gratuito para todo mundo que joga na plataforma da Microsoft no Xbox poder estar instalando o jogo completo gratuitamente. Lembrando, o jogo é bem diferente da versão PES Lite. Algumas pessoas são leigas nesse assunto e não entendem do tipo, mas o PES Lite será assim uma versão gratuita do PES onde disponibiliza apenas o modo do MyClub para as pessoas estarem jogando. Já quando o PES completo entra na Game Pass, vocês têm sim a opção de jogar o jogo completo sem pagar nada, né, galera? De forma gratuita. Então fiquem de olho que amanhã, já dia 7 de janeiro, já estará assim disponibilizando o PES 2021 de forma oficial na Game Pass para vocês estarem se instalando gratuitamente. É claro que não será apenas o PES que estará se entrando no catálogo nesse mês, mas teremos muitos jogos muito interessantes que podem sim também ser do interesse de todos, como Injustice 2, The Little Acre, Neoverse, Torchlight, White Remains of Edith Finch e também a Postmodern RPG, com as imagens que vocês estão vendo na tela e as datas também, né, rapaziada? Junto com o PES também teremos Injustice 2 e também The Little Acre, que serão sim disponibilizados amanhã no dia 7 de janeiro todos esses jogos. Então é bem interessante sim ver essa atenção que todo ano o PES sempre costuma entrar na Game Pass de forma gratuita. Esse ano, claro, não seria diferente, né, rapaziada? Tinha uns rumores falando que talvez isso não aconteceria nessa versão do PES 2021, mas felizmente aconteceu para as pessoas que jogam e têm sim a opção de poder jogar o jogo gratuitamente na plataforma do Xbox, né, rapaziada? Então fica de olho se você joga no Xbox, que amanhã, já dia 7 de janeiro, caso você ainda não tenha garantido o seu PES 2021, você poderá assim estar jogando ele de forma gratuita, tranquilo? Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse, foi curtinho, foi só pra dar esse alerta a todos vocês que acompanham aqui o canal, que jogam no Xbox, ainda não conseguiu garantir, ainda não conseguiu nem jogar sequer o PES 2021, agora vocês estão nessa grande oportunidade, então fiquem de olho. Lembrando, antes de sair do vídeo, deixa o seu like aqui abaixo, também se inscreve aqui no canal pra não perder mais nada. Bom, rapaziada, eu fico por aqui, até a próxima e falou! Oh.